gente passou muito depressa. Mais uma vez, mais uma vez. Ao som da música, vamos lá pisar esta face dela. Vamos embora. Aquelas podem estar concentradas e tal. Com os sorrisinhos agora mais à vontade. Porque elas estão. Toda a gente está nervosa, né? Não é natural. Porque é a vida que eu estou a dizer. Através deste porquê, que é o que eu